Olá a todos do canal Adriana Araújo, muito boa noite, galera. Galera também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações e seus comentários abaixo do vídeo, tá certo? Bom, galera, voltando no caso Lucilene, né? Mais novidades surge, né? assistindo o canal, comentando, que é um canal espetacular. Vá lá, se inscreva, dê seu apoio ao canal, comentando a Creomeola, tá certo? Que vem de, de, é, falando desse caso. Também o canal Tiago Santos. Verdade Secreta. Vídeo Show. Show News. E também a Rádio Butterfly. Os canais aí que não desistiu do caso Lucilene. E está falando, né? E uma coisa importante que eu assisti no canal. Comentando, hein? Comentando. Caso Lucilene e as misteriosas fotos que o Vanderlei apagou. E o carro vermelho. Fotos apagadas que Ivete... Que teve relação com Lucilene. Né? Todos os inscritos aí O canal Ivete Meola, que vem descobrindo muitas coisas sobre o Vanderlei, inclusive a firma Fantasma, né? que já foi publicado esse vídeo no canal é, Creomeola. Também meus créditos a todos esses canais, que vem falando do caso Lucilene que não desistiu. Do caso Lucilene, que vem sempre falando deste caso, que vai. tá perto de fazer um ano e nada das autoridades resolver o caso, né? Parece que esse caso vai cair no esquecimento, né? Eu tô vendo que vai cair no esquecimento e que a justiça não vai fazer nada, né? Sempre a gente tá falando aqui nos nossos canais, a família da Lucilene sempre correndo atrás para saber de alguma resposta para que as autoridades não desista aí do caso Lucilene que venha aí investigando e que não era para ter parado as investigações né e que aí ficou muito parada as investigações e nada está sendo feito a justiça aí do Brasil de Porto Ferreira que não se move, mudou de delegacia até agora nada. Né? O Rangel, que estava sendo investigado, a polícia não está investigando. Que ele diz a reportagem do Cidade Alerta: que ele já foi preso por tráfico de drogas. Em que o repórter chega lá, ele dá na perna para quem te quer e não fala nada. E é muito estranho, galera. E é muito estranho de o Vanderlei ter apagado as fotos do Facebook. Que tinha com a Lucilene, né? Meus créditos ao canal Ivete Meola, né? O canal comentando que veio fazer, veio fazer esse vídeo. E os canais aí que não tá desistindo do caso da Lucilene, tá certo, galera? Galera, dê sua opinião, tá certo? Dê a sua opinião de apoio. Também não se esqueça aí de inscrever no canal, deixar seu like e apertar o sininho das notificações. E o que vocês pensam sobre o Vanderlei ter apagado as fotos.